Foi de dentro da UTI, durante a visita, que o Ageu fez esse apelo desesperado. Esse aqui é meu irmão. No dia 17 de março, procuramos uma UTI em todos os hospitais de Goiânia e não conseguimos. Encontramos aqui por uma porta que Deus abriu neste hospital particular. Hoje está completando 26 dias que ele está entubado. O irmão dele é funcionário público, até tem plano de saúde, mas o hospital que o Francisco foi internado não tem convênio com o IPASGO. A conta já ultrapassa 600 mil reais. Fizemos um empréstimo de 285 mil reais. Colocamos algumas coisas à venda, mas vocês sabem que hoje ninguém tem dinheiro. A Geu explica que o irmão não tem estabilidade hoje para ser transferido para outra unidade. E a cada dia a conta fica mais cara. Eu gostaria de pedir a ajuda de vocês. Nos ajude com qualquer quantia. Deus há de retribuir a vocês de uma forma muito especial, porque assim salvaremos a vida do meu irmão. Além dos danos à saúde, a Covid também deixa sequelas financeiras na vida de muitas famílias. Muita gente está lidando nesse momento com o endividamento decorrente do tratamento. Internação longa, remédios caros, às vezes equipamentos extras são exigidos, fisioterapia, os custos podem chegar à casa do milhão. A ECMO, uma espécie de pulmão fora do corpo, é o recurso mais caro que se pode utilizar. A família do humorista Paulo Gustavo já teria gasto R$1 milhão no tratamento. O pai do Davidson ficou internado 29 dias. Foi um impacto grande no orçamento. Quase todo dia o hospital pedia alguma coisa. Nós compramos um capacete lá que os serviu para não ter que entubá-lo. O capacete foi R$1.800. Botas pneumáticas, aluguéis de botas pneumáticas, é R$170 a cada 3 dias. Aquelas meias para ajudar na circulação do sangue. Então, assim, 2 bolsas de plasmas convalescentes que ele teve que tomar, cada bolsa foi R$1.000. Então, assim, são somatórios que têm uma significância muito grande, um impacto muito grande. O presidente da Associação dos Hospitais Privados de Alta Complexidade de Goiás diz que, em média, um paciente grave gasta R$250 mil. Nós sabemos que a média tempo de internação gira em torno de 21 dias. Nós sabemos que um paciente que está entubado, em média, R$4.500, R$4.700. Se ele tiver só no catéter de oxigênio, entre R$2.000 e R$2.500. Se tiver fazendo ECMO, coloque aí mais R$30, R$35.000 por dia. Esses números são diários. Mas ele esclarece que a pandemia também não é um bom negócio para os hospitais. Explica que os pacientes de Covid têm custo elevado e as despesas com insumos aumentaram muito. O que nós entendimos como EPI no passado é muito diferente de hoje. Hoje tem capote, hoje tem 2 máscaras, hoje tem face shield. Hoje nós temos uma quantidade de coisas que nós não usamos. A quantidade de pessoas também mudou. Fisioterapia 3 vezes por dia, uma nutrição especial, muitos intensivistas, enfermeiros especializados. Então, se nós estamos vivendo uma tempestade perfeita que traduz em custos mais elevados. O pior cenário é quando a família investe tudo o que tem e o paciente não resiste. Os parentes precisam arcar com a dívida. Felizmente, o pai do Davidson se recuperou. Valeu a pena todo o sacrifício, abrir mão da poupança e a vaquinha que ele fez para pagar a conta do hospital. Ele faria tudo de novo. Quantas vezes fosse preciso? Eu tenho 3 anos que eu perdi a minha mãe. Eu não queria perder o meu pai depois de 3 anos, assim, tão rápido que eu perdi a minha mãe. E eu fiz de tudo para salvá-lo. E se preciso fosse, faria tudo novamente.